Podemos aparecer coisas mais tecnológicas, digamos assim. Gosto de jogar os desafios da perícia, desbloquear novos avatares e ganhar mais pontos. Há coisas que ainda não aprendi e que faço, só mesmo para ver, para saber mais. É um professor tecnológico. Eu tenho aprendido com muitas contas e tenho aprendido muitas contas de mentes e demais. Tenho aprendido muitos números e muitas coisas dessas. Às vezes, eu só faço poucas vezes na escola. E quando faço na escola, eu faço o que é que faço? Eu pedi à pessoa para dizer o que é que disse eu, mas depois eu sei tudo de cor. É um suplemento do meu estudo, porque serve para eu treinar exercícios, ver onde é que eu tenho as dificuldades, serve para depois de quando a setora dá a matéria, eu rever, fazer exercícios, treinar, porque a Khan Academy também dá para repetir os exercícios, tem pistas, tem vídeos, ajuda-me em bastantes coisas. A Khan Academy junta a escola e o computador, que são coisa... Escola, que é uma coisa que não puxa tanto para os alunos, e o computador que puxa e que ajuda bastante a puxar os alunos, a atraí-los para a matemática. Porque nos ajuda a aprender melhor a matéria. Tenho conseguido melhorar as notas por causa de estudar com o Khan Academy. Nós, professores, estamos sempre muito condicionados com tudo o que seja novidade. Para nós, o que é novo é complicado. E é como uma marca registada que existe, primeiro estranha-se, depois entranha-se. Hoje em dia, com a turma nova que tenho, eu trabalho de uma forma muito mais dinâmica, consigo utilizar a Khan de uma forma diferente que utilizava o ano passado. Os miúdos estão mais motivados. Quando eu sinto que há algum tipo de desânimo, arranjo logo ali um pequeno campeonato e imediatamente acendemos outra vez a chama e começamos a trabalhar novamente com mais afinco e mais vontade.